E aí, beleza? Para você que não me conhece, meu nome é Alessandro, mais conhecido como Negão. Para você que já me conhece, por favor, se você ainda não for inscrito no canal, irmão, dê essa moral para nós aí, se inscreva, deixa o like. Aproveita, compartilha o nosso conteúdo aí, que você estará nos ajudando muito. E aí, neguinha? Muito bem, Alessandro. Vamos falar aqui sobre Eliane Katayande. Liane. Katayande, que o pessoal É fala, né? Catayandê. Ah, mas a gente já fala Katayande, né? Eu gosto de Catanhede também. Katayande também. Ela diz que durante uma entrevista com o ministro Rui Costa, um ministro do STF mandava mensagem para ela ali em tempo real, rebatendo as falas do Rui Costa. Tudo isso no assunto sobre essa PEC que limita decisões monocráticas do STF, né, que foi aprovada e tudo mais. O governo falou que não estava muito sabendo do que estava acontecendo, e ele ali rebatendo. E aí a gente vai olhar isso depois do parceiro. 30 Tempo real, hein? segundinhos, ó, 30 segundinhos para você dar uma olhada no parça do canal, que ajuda a gente a manter essa bagaça aqui no ar. Dá só uma olhadinha nele aí, ó. Fala pessoal, dessa vez eu estou aqui com o Dr. Eberson Nascimento. Como você já sabe, Dr. Eberson, ele é neuropsiquiatra, manja aí de teologia e filosofia do cotidiano. Sempre tem vídeos novos aqui no canal do Dr. Eberson. Olha só a quantidade de vídeos que ele tem aí para desvendar aí o que que está acontecendo dentro da sua cabeça, como que funciona o seu cérebro. Queria pedir para você que, por favor, viesse aqui no canal do Dr. Eberson, certo? Faz um comentário. O seu comentário é muito importante para que o doutor continue fazendo um conteúdo ainda melhor. Se você quiser saber mais aí sobre o canal do Dr. Eberson, link no primeiro comentário e na descrição do vídeo. E aí, mano? Ai, vamos lá. Mandei o um videozinho para você, Alessandro. Vamos dar uma Vai rodar olhada. esse vídeo da É, mas Catanhede? esse videozinho, aqueles videozinhos que vão pro. Rapaz. Pode rodar, pode rodar. Rapaz. Ó, saiu até na Revista Globais vemos, Oeste. costumes não sabemos. Saiu até na Revista Oeste a matéria. Ministro do STF rebate Rui Costa em tempo real na Globo News. Comentarista do canal revelou que o juiz da corte enviou meme e comparou essa esquerda lenista e extrema-direita. Ele diz que meio que esses dois extremos se juntaram em questão dessa É. PEC. Lenista Ela vem não de Lenin. fala quem foi que mandou. Será que mandou? Não sabemos. Mas ela estava muito segura ali falando para os seus colegas de trabalho. Eu senti uma certa gabando, assim, sabe, meu anjo? Como quem diz, nossa, mandou aqui, mas não falou quem foi. Vamos Não dar uma tira a olhada? razão dela, não. Eu também me gabaria também. Que o ministro mandou mensagem? Claro, porque entre no métier ali da É, firma, o você pessoal tá. ficou meio tipo. No métier da firma, você tá bem mais à Ah, frente do que seus colegas de trabalho. então, vamos No dar uma olhada. métier da firma, vamos ver aqui, ó. Deu uma entrevista aqui na Amor, vamos. Globo News, no Jornal das 10. E eu estava no Jornal das 10 e, antes dele entrar, um ministro do Supremo falou o seguinte: acabou a lua de mel com o governo. Ela, não, rapidinho, ela tuitou isso daqui, eu falei assim, gente, vocês têm noção do quanto isso aqui é? Obrigado. Traição rasteira. União com os bolsonaristas contra o STF, depois de tudo que aconteceu, Jacques Wagner precisa renunciar à liderança, senão acabou o papo com o STF, Planalto STF. Mas o curioso, por que que eu quero contar essa história? Porque a gente estava ao vivo com o Rui Costa falando e o ministro do Supremo ficava rebatendo Em tempo em real. tempo real o A Rui Miriam Costa aqui Leitão. no meu Sabemos celular. todos que ministro é esse, não precisa. Não. Todo mundo acha que foi o Gilmar Mendes e eu juro pelas minhas filhas que não foi o Gilmar Mendes. Olha só, E a tem a gente. prova. Mas eu queria só dizer como é que Esse pode. tom, é o É tom, bem é o rapidinho. tom da sua fonte. O tom da Natuza, sua. a Eu senti um Natuza. certo, tipo. Não, a Natuza tá pensando assim, ela falou, malandro, será que a gente não vai estar tá falando demais se a gente deixar ela falar tudo? Porque a Natuza quer cortar, ó. Não, imagina! Mas dá o tom pra gente ver. Não, aí Porque é o aí, seguinte. se não é o Gilmar, é o Alexandre Moraes. Olha só, gente. Ele falou o seguinte. Recado dado. Eu perguntei, nossa, mas tá nesse pé, ele disse, recado dado. Aí o Rui Costa falava e ele dizia: imagina, tá mentindo.
como é que ele não sabia? Aí vem o Rui Costa insistindo que ele não sabia, o Lula não sabia. Parece o Barroso. Aí o ministro do Supremo me manda um meme, sei com cedilha. Sei com cedilha. O Lula não sabia, o Rui Costa não sabia também. Aí ele fala assim, olha, essa esquerda leninista é igual à extrema-direita, né? E ele ainda disse mais. Curioso, né? O Jax Wagner da Bahia, né? O Rui Costa da Bahia... E o Otto Alencar e o Ângelo Coronel da Bahia. Mas aí eles dizem, não, mas os dois foi por causa do PSD que mudou na última hora. E os ministros do PT não querem acreditar isso, não. Isso, no geral. Tanto que eles falam aqui, ó, o Senado aprova a PEC que limita decisões monocráticas do STF. Por 52 votos a 18, o plenário do Senado Federal aprovou em 2 turnos a PEC que limita decisões monocráticas de ministro do Supremo Tribunal Federal. O número da votação foi idêntico nos 2 turnos. Para ser aprovada, a PEC precisava de ao menos 49 votos. Então, foi nesse assunto aí que surgiu as mensagens. E ela sentiu uma certa meio, né, se gabando ali com seus colegas de que estava meio... Não era só uma mensagem, era meio que comentando o que estava rolando ali em tempo real, né? Vocês têm noção do quanto isso, é absurdo? É uma coisa assim surreal, de tão tinha absurdo. Que ser uma coisa de bastidores, assim, né? Mas... Não, isso não deveria. Não, o absurdo pra mim nem tá tão no fato dela ter essa comunicação com o ministro. Eu não acho que isso é tão errado, porque assim, é uma jornalista de miliano. Não estamos falando não estou falando do negão. Que tem o canal no YouTube, tá ligado? Eliane Cattaneo é uma jornalista miliana, tipo, cravada ali no jornalismo brasileiro. Isso não se discute. Eu tô falando, assim, da autorização de você poder colocar isso pra jogo como se fosse... Como se ela estivesse comentando o que rolou no Big Brother, porque é isso que tá aparecendo. Tá aparecendo que ela tá comentando de 2 participantes do Big Brother ou da Fazenda... E ali é uma roda da Sônia Abrão. Tá ligado? É isso que tá aparecendo. O absurdo está nisso. O absurdo não está no fato de um ministro ter uma intimidade com um jornalista. O absurdo não tá nisso. O absurdo não tá nele dele tá acompanhando e falar, pô, nada a ver o que esse cara tá falando, isso e aquilo. Porque pra Eliane chegar e falar assim, gente, aconteceu isso, eu duvido que ela faria isso sem pedir autorização. Nunca que ela falaria isso. Ela só falaria assim, ó, posso falar mais ou menos essa nossa conversa, mas sem explanar nome, porque ela não explana nome, né? E provavelmente a pessoa deu autorização pra ela. Senão eu duvido que ela falaria do jeito que ela falou, entendeu? Porque quando ela fez o tweet, a primeira vez que ela fez o tweet, eu vou até mostrar pra vocês aqui que eu compartilhei. Ela fez um tweet sobre as mensagens trocadas na hora da... Mas ali ela disse que um interlocutor, tipo assim, não deu a entender que era um... Quer ver? Deixa eu ver se eu acho aqui, ó. Deixa eu ver se eu acho. Aqui, ó. Se liga, eu compartilhei até, ó. Ó. Aqui, ó. Ministros do Supremo classificam como traição rasteira o voto de líder do governo do Senado, Jax Wagner, contra eles. Depois de toda a resistência ao golpe bolsonarista, o recado é: ou Jax Wagner sai, ou não tem mais papo com o STF e governo. Aí aquela que era da CNN foi falar disso daqui. Ela meio que deu a entender que é algum interlocutor dos ministros. Ou seja, podia ser qualquer um. Sim. Alguém que ouviu uma conversa e deu um salve nela. Quando a Eliane aparece falando desse jeito, ela fala, cara, eu tava trocando mensagem com um ministro. Até aí eu acho normalzaço. Eu não consigo ver nada de errado nisso. Entendeu? Assim como eu não vejo nada de errado, porque dizem, isso aí eu já não posso dizer, afirmar, né? Mas estão dizendo aí que os caras deu um salve nos parlamentares. E pra mim também... O ministro conhece o parlamentar. É claro que todo mundo se conhece ali. Claro que é a coisa mais fácil do mundo você ter o zap desses caras e falar, ó, atende que sou eu. Entendeu? Agora, você vira público e falar de uma situação dessas, aonde parece que você tá inflamando, dizendo assim, ó, existia ali uma... Acabou não sei o quê, existiu não sei o que lá. Isso é que dá a vergonha do que a gente tá vivendo hoje no Brasil. Exatamente esse sentimento de vergonha. Tem mais.
tem mais. Ah, mas o Pacheco chegou e o Pacheco, pá, pum, bem, não sei o quê. Ah, meu, tá boa, mano. Só se a gente olhar o panorama do que a gente tá vendo nos últimos anos. Seja sincero, mano. Você acha que isso aí vai dar alguma coisa? Boinha agora, na boinha mesmo, tá ligado? Na boinha. Nem nada isso aí, filho. Ah, mas o Pacheco negão, o Pacheco, os caras chamando o Pacheco de nosso herói, o Pacheco isso, o Pacheco aquilo, mano. Pacheco, irmão. Puta que pariu, velho. Não, os caras daqui a pouco sentam, trocam uma ideia e todo mundo, cada um vai pro seu canto e tá sussa. Antes de finalizar, 30 segundinhos pra você dar uma olhada no parça do canal que ajuda a gente a manter essa bagaça aqui no ar. Ó. Só uma olhadinha nele aí, ó. Fala pessoal, dessa vez eu estou aqui com o canal do Paracleto, o canal de humor mais perigoso aqui do país. O Paracleto é o humorista que zoa aqui com as subcelebridades aqui da nossa política brasileira. Olha só quantos vídeos o Paracleto tem zoando aqui, não só lá os iluminados do Monte Olimpo, mas também aqui Lula. Olha, dá uma chegadinha aqui no canal do Paracleto, faz um comentário, pois o seu comentário é muito importante para que ele continue fazendo um conteúdo ainda melhor. Se você quiser saber mais aí sobre o canal do Paracleto, o link estará no primeiro comentário e na descrição do vídeo, demorou? É nóis.